seja bem-vindo mais uma vez aqui no canal. Aqui é o Reinaldo, canal New Tech, do Investimento Digitais. Hoje de manhã a gente gravou um vídeo falando que o Bitcoin ele poderia buscar novamente os 11 mil dólares. Ele estava com essa tendência, só que houve uma movimentação suspeita em uma carteira, podendo a qualquer momento ser derramado mais de 94 mil bitcoins. Aí pode ter afetado nessa queda que a gente vê agora no momento. O Bitcoin estava cotado a quase 10.900 dólares, estava 10.850, e com isso ele perdeu quase 400 dólares em questão de poucos minutos. E então a gente vai falar sobre a notícia dessa carteira de 94 mil bitcoin que foi movimentada. E pode ter influenciado nessa queda que a gente consegue ver agora no momento do Bitcoin, beleza? Então vamos para a tela do meu computador que a gente vai falar um pouco mais. Então aqui a gente vê que o Bitcoin ele caiu bastante, agora ele está cotado a 10.407 e as outras altcoins também seguem caindo. Elas costumam acompanhar muito, muito mesmo. Iota caiu menos um na última uma hora, entre outras criptomoedas, beleza? Mas vamos lá, um vídeo bem rápido aqui, vamos falar sobre essa movimentação suspeita. Transação misteriosa de 94 mil Bitcoin torna-se destinatário mais rico do mundo fora das exchanges. Ou seja, fora as grandes exchanges como a Binance, o OBI, Bittrex, Bitstamp, em quinto lugar vem essa carteira que movimentou cerca de 94 mil bitcoins. Então aqui está o endereço dela. Isso aí foi movimentado ontem às 11h30 da noite, beleza? Então vamos lá. A carteira destinada de uma transação equivale a 1 bilhão em bitcoin. Em 6 de setembro pode ser agora o endereço mais rico fora das exchanges. A carteira que foi destinada à transação de 94.504 bitcoins, cerca de 1,031 bilhões de dólares, o endereço Bitcoin mais rico não associado a nenhuma empresa de criptomoedas, de acordo com dados do recurso de monitoramento. Aí aqui é o gráfico que a gente falou. Um terço das criptomoedas veio da UOB, segundo dados, a provedora de dados da blockchain Londrina Token Analytics. Pelo menos um terço das transações misteriosas tem como origem a exchange UOB. Outra análise, a empresa de métrica e dados de blockchain Glassnode tweetou que pelo menos 73 mil bitcoins de transações são originadas. Tweet anterior da Crypto Harris Cat, pelo menos duas carteiras de Bitcoin envolvidas nas transações pertencem ao UOB. Uma das carteiras específicas está diretamente envolvida na transação. Rumores correndo solto. Como publicado mais cedo, o recurso de monitoramento da criptografia Whale Alert revelou que a transação muito discutida não envolveu carteiras conhecidas ou apenas pertencentes a nenhuma exchange específica ou a qualquer empresa relacionada a criptos. Alguns analistas sugeriam que os fundos possam estar vinculados à plataforma institucional de negociações Bakkt, que começa a aceitar depósitos de cliente hoje. Enquanto isso, a Woben, que é a ranqueada 20ª maior exchange de criptomoedas pelo volume diário negociado ajustado, teria registrado o maior volume de retiradas do suposto esquema de pirâmide Crypto Plus Token até dia 23 de agosto. A Woben não respondeu os pedidos do site aqui. Então os rumores começam. E com isso, muita gente pode ter ficado apavorada e possa ter tirado criptomoeda do mercado e ter derramado dessa forma. O Bitcoin ele estava numa constância muito forte. Por isso que eu falo, às vezes a análise ela pode ser quebrada por uma suposição, por manipulação de mercado. A gente viu 94 mil bitcoins, cerca de 1 bilhão de dólares, pode estar causando isso aqui agora no mercado, beleza? Então, essa notícia que eu queria trazer para vocês, ela é como
um pouco urgente, exatamente porque o preço do Bitcoin ele desabou. E se isso aí for realmente por motivos dessa manipulação no mercado, o preço ele pode cair muito mais ou ele pode voltar a recuperar muito rápido também. Pode ter sido uma manipulação, sim, do mercado. Ele não conseguiu chegar ao patamar de 11 mil dólares e ter devolvido para buscar um pouco mais embaixo, ou pode também ter a ver com isso aqui que a gente falou, beleza? Então é isso aí, eu vou ficar atento aqui. Qualquer coisa eu vou mandar lá no nosso grupo do Telegram. Então, se vocês não fazem parte do nosso grupo do Telegram, já entra lá, faça parte do nosso grupo. Vai ser uma honra ter vocês lá. Beleza? Então é isso aí. Gostou do vídeo? Não esqueça de dar seu like, ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. E até a próxima e fui!